Ah, em cima da montanha, lindo lá, hein? O trem. Aqui os trem andam por tudo no meio dessas montanhas aradas aí. Muito bacana, hein? Olha lá. Ele vai passar lá em cima depois. Foi embora. Chique. Vou tomar então aqui a gravação. Semana que vem eu vou em Gruyère. É, Gruyère. Onde tem aquele queijo famoso, queijo, um dos queijos mais famosos da Suíça, hein? Gruyère, que é o nome da cidade também. Aí eu vou passar lá, vou fazer filme, vamos lá. Eu vou lá no Museu do Allen. Às vezes vocês não estão ligando, quem não, tá, não acompanha muito, talvez não esteja ligando uma coisa com a outra. O pai, ele é o inventor do Allen, o que é o filme lá do Allen, o nome dele, o que inventou, né, o personagem, o Allen, o Giger, ele era daqui, da Suíça. Então tem um museu lá dedicado a esse personagem, o Allen, e tem muita coisa, tem um bar lá dentro, tudo. E eu vou lá, vou tomar uma breja lá e vou filmar lá pra vocês. Aqui tem uns mini castelinhos. Olha que bonito aqui. Os caras dá tirar foto aí. O lugar é fantástico. Pra onde você vira a câmera, você tira foto. Lá naquele verdinho, eu já falei um pouco no outro vídeo, é a sede mundial da Nestlé. Então ali é a cabeça, o centro nervoso, a célula nervosa. Se é que se pode falar isso, sei lá como se especifica essa forma, é a célula nervosa, a cabeça da Nestlé mundial. Então, lá naquele prédio verde, é a sede mundial da Nestlé. Se localiza aqui, nessa parte ali. Vamos passar lá do ladinho lá, hein? Tem uns barcos bonitos. Ó, aqui, então essa parte dessa região ali onde vocês estão vendo a Nestlé chama-se Vevey. Todo e qualquer produto da Nestlé que vocês forem olhar vai estar escrito lá Vevey. Nestlé Vevey. Alguma coisa, desculpa a pronúncia aí, gente. É meio. A gente não tem muito essa sotaque francês, fala é Vevey. Não tem o R, Vevey. Vai ver no produto da Nestlé. É aqui, ó. Onde estou passando ali do lado. Embaixo daquela parte verde ali. Ali a placa ali, ó. Vevey. É onde fica a sede mundial da Nestlé. Beleza? Olha que paisagem linda. Vamos lá, vamos passar aqui. Agora essa parte já não tem tanta boniteza. Eu vou dar uma aceleradinha. Então, pra vocês verem, ali fica Vevey. Tem muitas palavras, às vezes, que eu, no francês ainda, que eu erro. Tô estudando ainda, comecei agora. Praticamente não sei quase nada, nem 1-2%. Tô aprendendo, já sei muita coisa, já consigo ler várias frases, várias. Por incrível que pareça, consigo ler bem mais rápido do que a pronúncia. Para mim, a parte de leitura está sendo mais prática, mais rápida do que a pronúncia. E devagarinho tem que começar a fonética, né? Entender um pouco da fonética, que é um pouco mais complicado. O francês, ele tem muitas palavras que às vezes ele some na dicção quando você fala. Escreve-se, mas não se fala. Então tem muitas palavras que existe a letra, mas você não fala, ela some na pronúncia. Então isso, pra gente que tá aprendendo, dificulta um pouco. Então muitas vezes eu não quero que nenhum professor de francês venha me dar puxão de orelha aí, ou vá pesquisar no Google pra esse tipo me corrigir. Olha lá, ó, tá vendo aquele prédio verde lá? Ó? É ali, ó. Olha lá, ó, tá vendo lá a sede da Nestlé? Bem no cantinho tá escrito lá, Nestlé. Essa é a sede mundial da Nestlé. Em Vevey, na Suíça. Vou dar uma viradinha aqui pra vocês. Daqui a pouquinho vocês vão conseguir. Se vocês observarem bem, quem tem condição de puxar no zoom ali, vai puxar, vai ver lá. É, também não é grande coisa, né? Não é coisa do outro mundo, já falei. É aí, ó, esse prédio verde, com esses vidros esverdeados. A sede mundial da Nestlé, aí, ó. Vevey. Esse prédio aí, ó. Nestlé. Não é grande coisa, né? Mas não é todo mundo que tem a oportunidade de passar do lado, mostrar. Então é para vocês conhecerem. É uma coisa que você já aprendeu e conheceu mais ainda. Essa parte da Suíça, né? Às vezes é alguma coisa que a gente não sabe, fica aprendendo. Então se um dia alguém falar, ah, da Nestlé, eu falo, não, a sede da Nestlé fica lá em Vevey, na Suíça. Meu amigo Jair passou lá na frente dela esse dia. Quer ver o vídeo dele? Tá aqui, ó. Então é uma coisa interessante, é uma coisa que você fica sabendo.
A cultura nunca é demais. Desculpa, galera, aí os mimimi dos cachorrinhos aí, que eles estão doidinhos pra passear. Mas não interfere em nada não, né? Então tá bom. Só pra vocês terem um pouquinho. Olha que lindo aqui essa parte, essa paisagem aqui. Tem muitas lambretinhas aqui, aquelas lambretas estilo retrô. A gente vê muito pessoal andando com essas lambretinhas aí. Agora não tanto porque é inverno, né? Mas tem muito, é um meio de transporte com bastante facilidade de locomoção. Então tem muito. Olha aí, ó. Que bonito. Olha que lugar bonito. Aí não deu tempo de saber o que é não. Parece um museu, um hotel. Vamos dar uma ver, uma série. Vamos ver se tem alguma placa ali. Uma coisa de formação. É bonito, uma igreja, não sei o que é. Vou procurar depois pra saber. Eu passo pra vocês no outro vídeo. O vídeo tá cheio de cortes assim, gente, por causa que às vezes eu tenho que dar uma sacudida nos cachorrinhos ali. E tem lugar aí que não dá pra se filmar. Tem polícia. Os caras não gostam que fica filmando, não. Então tá meio cheio de corte. Olha essa região, que lindo aqui, ó. Que parte bonita aqui. Vou virar pra cá. Acho que. Ó, tô vendo esse pátio aqui, ó. De cara pra essa montanha aqui, o Elton John fez um show algum tempo atrás, não lembro aí. Quem quiser procura no Google. Comenta aí pra mim quando é que foi que ele fez esse show aqui em Vevé. Que ano que foi que ele fez esse show? Olha só o cenário que ele fez aqui. Ele fez de graça aqui o show, ó. Era a público pro show, então ficou muito bonito aqui. Olha que lindo aqui. Deixa eu dar uma ré aqui, que ele não pode ir de carro, né? Aqui tem o estacionamento aqui. Ó, galera, aqui é a Praça de Marché. Ali é naquela parte da frente ali, às vezes fazem uma feira. Marché é feira, né? Ó. Ali às vezes ainda tem umas feirinhas. Como eu falei aqui, o Elton John fez um show de graça aqui, não lembro que ano que fez. E aqui fica as montanhas. Olha que bonito aqui, ó. Tem um parque lá na frente, uma roda. Vou mostrar pra vocês, hein? Chique, hein? Olha que bonito aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ali ficam os barcos, ó. Onde o pessoal utiliza. A Praça de Marché. Quem tá gostando do vídeo aí, dá um like, hein? Chique, né? Olha que bonito aqui, ó. O pier e as montanhas lá em cima. Ali no outro lado é a França. Lá tem um navio chegando lá, um barco. La Place de Marché. Chique, né? Até depois, daqui a pouquinho tem mais, hein? Vamos lá. Então, galera, ó, já tô falando travado aqui. Não tomei nada, hein? Olha que bonito. Tô saindo aqui da La Place de Marché e tô indo lá pra Montreux, onde faz o festival de Montreux. E de lá eu vou lá no Castelo de Chillon. Mas, Jair, o que é Castelo de Chillon? Ah, é muito espetacular, hein? É bonito. Eu vou ter que retornar aqui, que eu acho que eu peguei uma parte assim errada aqui, hein? Ali é contramão, tá vendo aquelas placas ali? Acho que não pode entrar carro, ó. Deixa eu ver aqui, eu vou ter que virar aqui. Aí então você procura o que é o Castelo de Chillon, entendeu? Vou contar um pouquinho pra vocês aí, só pra vocês matar a curiosidade. Então, galera, tem umas histórias bem bacanas aí. Dá uma procuradinha no Google, no Wikipedia, sobre o Castelo de Chillon, o Lord Byron. É Byron, uma coisa assim que pronuncia. É Byron, Lord Byron. Ele escreveu o livro O Prisioneiro, desse castelo, lá nesse castelo. Um livro conhecido no mundo todo, né? Todo quem é da leitura e conhece isso aí já sabe o que eu tô falando. Então vamos lá no Castelo de Chillon, nem que nós passe um pouquinho longe lá. Mas vamos lá. Vamos lá no Castelo de Chillon mostrar pra vocês, pra filmar um pouquinho pra lá. Pegando aqui, à direita. Olha que paisagem linda. Você viu que é tudo pichado aqui, né? Olha a pichação aí, ó. A molecada picha tudo a cidade.
lugar muito bonito, a pessoa tem muita educação. Aí cada café é bonito, cada restaurante bonito. Super bonito, hein? Qualquer, talvez até final do ano, eu ainda vou em Milão, na Itália. Vou passear lá, vou mostrar pra vocês. Vou no Coliseu, eu vou lá em Paris também. Não tem data específica não, viu? Mas eu vou lá em Paris, vou fazer uma filmagem lá na Torre Eiffel. É, mais pra frente um pouco aí. Como eu falei, tem conhecidos lá, tem amigos meus. Tem o Geraldo, que é soldado, que mora por lá. Tem bastante conhecido meu aí, que eram virtuais aí. E moram espalhados por tudo. Lá em Milão, quero ter o gosto de ir lá filmar lá a sede da Ferrari pra vocês. E vai ficar tudo bonito, hein? É só uma questão de se ajustar um pouquinho aqui. Logo, logo nós estamos rodando por aí pra essas regiões aí pra mostrar pra vocês e filmar, tá bom? Então, galera, às vezes o cara acha, não, porque eu já ia fazendo vídeo de caminhão. Nossa, aqui, ó, se eu tivesse com um caminhão, eu jamais ia poder passar aqui dentro dessa cidade, ó. Uma que essa parte da cidade aqui, coisa não transita caminhão. Então não tem como você estar com uma carretona bonita aí, fazendo vídeo de lugares bonitos como esse. Então tô aproveitando o ensejo aí, com o carro mesmo, e mostrando essas belezas aí, ó. Onde que só passa carro, muito bonito. E com o caminhão não teria condição de passar por aqui e mostrar para vocês. Então é um bônus, né? É diário de bordo caminhoneiro no carro filmando para vocês essas paisagens, esses lugares aí. É muito bonito, ó. Você não tem como você saber passar com o caminhão nesses lugares assim. Vou filmando aqui e com o carro. Aqui tem um dos túneis, eu não sei bem precisamente o local. Acho que fica em... Tem um dos túneis aí que é... Olha que linda essa igreja aqui. Tem um dos túneis aqui. Olha que fantástico essas construções. Olha só que lindo aqui essa parte bonita, hein? Vou acompanhando o lago. Eu vou passar lá em Montreux. Tem uma amiga minha que é suíça, radicada suíça. Veio de criança pra cá, do Ceará. Tá mandando um abraço pra todo mundo do Ceará. Ela se criou desde criança aqui, é casada com o suíço. E tem o filho dela também, que nasceu no Brasil, mas veio bebê pra cá, que ela foi de férias pra lá e a criança acabou nascendo lá. Mas é super amigo, uma pessoa muito sincera, amiga de verdade mesmo, hein? Gente boa. Mora ali em Montreux. Titi, até a praça. Olha. Aqui tem um bonde ali, estão vendo ali? É um bonde, que troço. É um ônibus normal, um troller elétrico. Pensei que era um bondinho de longe. Olha só. Não tem pichação, não tem lixo. Mas nós temos no Brasil muitas cidades bonitas assim também, viu? Muitos lugares bonitos também. A diferença que faz é a cultura do povo, né? Eu não vou relacionar uma coisa com a outra. Então na parte da Suíça alemã, gente, eu falei ali com o Teopi, tem esse túnel aí que é um dos túneis maiores do mundo, né? Que tá 57 km. Não vou dizer precisamente que não fui lá medir com a mão, né? Quase 57 km. É o Gotthard. Fica na Suíça alemã. E essa parte passa... Tem uma ferrovia também, né, que ele passa por dentro também. E muito bonito. Tem um outro túnel aqui também que eu estive vendo algumas curiosidades na internet, que é o Mont Blanc, que passa um túnel que passa por dentro do Mont Blanc. Que esse túnel que passa aqui no Mont Blanc, teve um tempo atrás aí, agora esqueci, eu estive vendo no documentário, houve uma grande catástrofe dentro de lá, um caminhão, alguma coisa, pegou fogo lá, incendiou. Morreu muita gente. Uma das maiores catástrofes que existiu na história da Suíça foi essa parte do Mont Blanc, onde tem um túnel que corta o Mont Blanc. Quem quiser maiores informações, mais precisamente, dá uma procuradinha no Google aí, no YouTube, que vai achar toda a história dessa catástrofe que teve no túnel de Mont Blanc. Sei que morreu muita gente, é uma catástrofe muito grande, existem várias hipóteses do acidente que teve lá dentro, incendiou o caminhão. A princípio, todo mundo, as várias teorias e as pesquisas apontam que foi o início do acidente por causa de um caminhão. Tem várias versões, tipo butuca de cigarro. Ó, aqui, ó, Château de Chillon.
Muito legal, cara. Nossa. Eu volto a repetir pra vocês, gente, que eu não tenho a fonética francesa. Então, muitas palavras, às vezes, eu falo conforme eu leio. Com o tempo, eu vou adquirir a fonética francesa. Então, me perdoem se, às vezes, eu falo alguma palavra que não é exatamente a pronúncia. Porque a gente ainda tá com muita língua portuguesa na cabeça. E isso aí a gente vai tirando aos poucos. Então, às vezes, muita coisa que eu falo com a fonética não é exatamente aquela pronúncia. Então vocês me perdoem, às vezes tem muita gente, como tem muita gente que entende muito bem o francês, que me acompanha, às vezes pode estar falando, mas use isso como uma comédia, para nós, logo logo vamos estar aí falando, vamos estudar, vamos caprichar, daqui um tempinho a gente vai estar falando o francês bem, bem bacana, daí a gente vai ter como fazer essas correções. Essas construções aqui são bem, bem pitorescas, olha. São construções de antigas, né? Olha que bacana. Olha quanto barquinho ali, ó. Ali tem uma parte, tipo um pier, uns barquinhos. Eles ficam ali embaixo. Vem pra cá. Montanha ali em cima, congelada. Galera, vou dar uma parada ali, acho que vou abastecer um pouco o carro, vou cortar o vídeo, daqui a pouco voltamos com outra etapa aqui. Estamos aqui na cidade de Clarron. Clarron. Aqui, ó. Aqui é a polícia da Polícia Riviera. Aqui que eu falei, tem que postei um vídeo aí que é chamado a Riviera da Suíça, essa parte aqui, esse apelido aí, né? Essa parte aqui é muito bacana. Eu acho bonito, vai acompanhando o lago. Do outro lado é a França. Ah, eu falei também que eu logo logo vou lá no sul da França também, pra mostrar pra vocês lá. Aqui, ó, aqui do lado ali mora minha amiga ali do lado do Ceará. Ela mora ali daquela casinha ali, do lado ali daquele coisa. Já tive aqui essa semana com ela. E era amiga virtual que eu conhecia, conversava no YouTube, no Facebook, me acompanhava. E acabei conhecendo ela aqui. Já conheci ela no Brasil. Então tem muita gente que eu conheço por aqui que às vezes o pessoal não sabe, mas eu conheço há muito tempo e converso há muito tempo. São particularidades minhas e são pessoas que me acompanham há muito tempo. Valeu, galera. Daqui a pouquinho estamos com outra etapa aí. Vou me alinhar e achar uma parte bacana para filmar para vocês, tá bom? Não sei se vocês estão gostando do vídeo aí, ó. Tem uma parte bacaninha, viu? Até daqui a pouco. Vou voltar um pouquinho aqui que eu esqueci de falar para vocês. Eu vou passar agora exatamente aonde tem a estátua do Fred Mercury, que foi uma homenagem que fizeram para ele quando ele teve no festival de Montreux aqui. Ele montou um estúdio e tal. Vou montar uma estátua ali para vocês. Vou descer do carro, vou achar um lugar para estacionar, porque não dá para chegar de carro lá próximo. Daí vou mostrar para vocês lá. Ele teve no festival para cá, né? E daí se encantou com esse lugar, porque não tem quem não se encanta, né? Do lado do lago, essas montanhas lindas, toda congelada. Veio no festival aqui, se encantou, adquiriu propriedades, coisas aqui, e montou um estúdio aqui de gravação. E depois que ele morreu, fizeram uma homenagem a ele. Ali é um hotel, vocês estão vendo ali, aquela parte toda ali, um dos hotéis mais chiques que tem aqui, montou. Várias celebridades já se hospedaram aí, ó. É o Montreux Palace. É um lugar muito bonito. Qualquer hora eu vou ali tomar uma gelada ali, ó. Aqui nós pode. É, rapaziada. Nós aqui, ó. Eu não sei se não vou vir ali na volta, hein. Vou tomar uma cervejinha ou tomar um chocolate quente aí. No Montreux Palace. Bonito aqui, olha que lindo, hein. Eu já fui lá no outro, né, no de Lausanne. O Palace lá, tomei café, tomei chocolate quente, comi queijo, 4 tipos de queijo, dos queijos mais redomados do mundo, foi servido lá pra mim. E aqui é muito acessível, muito acessível. Tem bastante conhecido pra cá. Ali a bandeira da Suíça, a bandeira do hotel. Tem que é um outro hotel, Euro Hotel Montreux, alguma coisa assim. Bacana aqui. A bandeira de Montreux, né? Que é a cidade aqui, da Suíça e do estado, que é o canton aqui.
Nossa, o cachorro peidou. Daqui a pouquinho eu volto, cara. Eu não vou fazer vídeo aqui do trânsito parado pra vocês, não. Até daqui a pouquinho. Fui.